relevância da mulher na educação passa pela própria concepção do que seja educação. Se há mais de 60 anos atrás a Hannah Arendt disse para a gente que educação é aquele ponto em que a gente decide se ama o mundo o suficiente para tomar responsabilidade sobre ele, é isso que eu tento, no meu cotidiano enquanto educadora, fazer. Quero contar para vocês que, no mês de março, teremos disponível para todos vocês, para o Ensino Médio em Filosofia, o ciclo integrado Mulheres Filósofas. Não percam. Um abraço a todas.